A Tolstói é um escritor russo, atribui a frase: há quem passe por uma floresta e só veja lenha para sua fogueira. Somar elegância aos valores envolve cessar essa natureza, agir para a manifestação do bem potencial em tudo. De fato, somar elegância aos valores da vida. Quem fez a pergunta é Tabajara dos Reis. Como você mesmo diz, somar elegância aos valores da vida, talvez seja esse o segredo da potencialização pessoal. A minha luta enquanto ser humano é porque todos os ensinamentos que as doutrinas esotéricas, filosóficas, mesmo as humanistas, sempre defenderam, até a filosofia, é de que o ego humano precisa ser pisado, destruído, porque é um pecador. É a questão do pecado original. Até Freud embarcou nessa questão de que o ego humano tem problemas. Jung, diferente de Freud, não embarcou, pelo menos na minha opinião. Quando Jung tratou da individuação, ou seja, o ser humano em permanente progresso, ou processo de mudança progressista, rumo à complexidade. Então eu sou alguém meio vinculado aos critérios de Jung e de outras figuras que tentam empoderar o ser humano, convidando o ser humano a perceber o quão de grandeza existe nele. E esse programa, o Ato de Verdade, que aqui eu citei, da senhora lá do conto hindu, da professora de sexo, de Gandhi, atos de verdade a gente vê diariamente na vida, feito por pessoas que a gente nem sabe que existem, mas que provocam no tecido, na tessitura da existência, verdadeiras revoluções de ordem energético, vibratória e espiritual, e a gente nem nota.